Como é que é, pessoal? Daqui com vocês é Ruben Alves Boy, que espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos trazer mais dois episódios de Spider-Man para o canal hoje, porque não está a dar certo, não estou a conseguir jogar o GTA 4. É comprado através da Rockstar, neste caso foi comprado através da Steam, mas é da Rockstar Games. Tenho que perguntar a eles o que é que se está a passar, porque aparece uma mensagem em inglês não a dizer que os servidores estão em baixo, mas que há outro problema qualquer no jogo. Espero que não tenham deixado o jogo de lado, porque neste momento, para quem não sabe, estão a fazer o GTA 6. O GTA 5 ainda continua a ter muita gente a jogar, mas devem estar a pôr de lado os servidores do GTA 4 para melhorar, muito provavelmente, para melhorar e porem no GTA 6. Não sei se é assim, mas muito provavelmente será. Mas vamos dar início, vamos lá à conferência do Jefferson Davis. Não é conferência, é cerimónia do Jefferson Davis. Vamos ver. Companheiros, tenho uma vez mais de me defender das acusações espúrias de McDonald McGargan, conhecido por Scorpion. Sim, como já admiti, fui eu que financiei a experiência que lhe deu uma força superior, velocidade impressionante e aquela maldita cauda cyborg. A ideia era criar um anti-Spider-Man que não fosse uma ameaça, mas sim travasse ameaças. Não fazia ideia de que ele era maluco. Acham que o currículo dele dizia psicopata com fetiches por veneno? A ação judicial que interpus é uma tentativa óbvia de reduzir a sua pena na raft, tentando atribuir-me os seus atos. E isso é um presente que G. Jonah Jameson se recusa a aceitar. Este não bate mal, amigos, não bate. Esqueçam tudo o que vocês já viram até hoje, mas ele não bate mal. Não bate mal, não. Não bate é bem. Também andas tudo mamado. Ah, espera aí. Bem, vamos lá ver. Isto aqui é a última gota. Será que isso é? Esconderijo do Fisk, Esquadra da Polícia, Octavius. E aqui é o meu antigo apartamento. Aqui é Detetive Spider-Man. Deve ser, muito provavelmente, deve ser essa missão, né? Não vou ao rapto. Como vocês devem saber, eu não vou ao rapto. Aqui tens. Howard, há quanto tempo? Como está o PG? Está desanimado hoje.
Tem saudades dos primos? Tem sido muito complicado para nós os dois. Os donos do meu prédio venderam o terreno. Tivemos de ir para a FIST para nos devolverem os pertences. É triste. Os senhorios de Nova York são cruéis às vezes. Quando me expulsaram de casa, soltaram os meus pombos todos. O Pidgey foi o único que me encontrou. Ando à procura deles por todo o lado. Mas com a minha perna e isso... Sabes que mais? Eu saio muito. E se eu tentar ver se os encontro? Sacode. Encontrar pombos, por amor de Deus. Eu quero é fazer a missão. Onde é que anda a missão? Dois pombos. Bem, há algum pombo aqui perto? Ah, tirando este, né? Fazias isso? Oh, obrigado. Se encontrares algum, liga-me, por favor. Ah, fica descansado. Um pombo do Howard está a fugir. Nada como dar bom uso às capacidades. Não tenho muita cobertura. Devia procurar mais torres para ativar. Que susto de morte! Hoje aprendi que sou mau a apanhar pombos. E não és pouco mau. Apanhar pombos não é para nós, claramente. Até porque eu nem sequer sei em que botão é que a gente tinha que carregar para depois o apanhar. Atenção, unidades, temos relatos de assaltos na zona. Agentes junto a Turtle Bay.
Consolidated Shipping. Jeff, cheguei. O que é que vês? Encontrei o resto. O chefe quer os mortos. Os demónios estão a invadir o território do Fisk. Tratas disso? Mais ou menos. Eu trato disto. É só biqueiros na boca. Next. Precisam de nos matar. Agora o território do Fisk é nosso. Nem penses. Sacode-me o bruxo, mano. Ele já ficou lá. Olá, Willy. Tu. Belo macacão. Emagrece-te. Não te metas nas minhas coisas. Espera, os demónios. Quem os lidera? Mantém os meus homens vivos e talvez te diga. Ei, ganda cabrão, deixou aqui o telemóvel do chaval. Salvar bandidos de outros bandidos. Não foi assim que imaginei a vida. Afastem-se! Do caralho! Um capulhão, vou matar! Então, chaval, estás bem ou quê? Bem, já tenho a atenção deles. Vai lá para baixo, pá. Então, sócio. Vai lá para baixo. E tu? Estás a mirar quem? Nunca disseram que isso era feio. Mirar as pessoas.
Essa cor do bruxo agora, mano. Ei, que o chaval é grande. Olá, matelão. Também estás a mirar quem, maluco? Também estás parvo? Olha aí que isso aleija, pá! Isso aleija, maluco! Isso aleija! Olha! Aí é só sacola, meu Deus! É melhor ir por fora para procurar os homens do físico. Olá, estás bom? Vai lá para baixo, pumba! Olha, não foi. Então vai tu, olha. Olha, também não foi. Vocês devem ter alguma alergia em querer ir lá para baixo, né? Vai lá para baixo, ó-se. Vai lá para baixo. Tenho de encontrar os sobreviventes já. Ali há alguém, não. Não és? Olha que a mim parece-me que és. Só assim um bocadinho. Chibita! Oh, Chibita, estou aqui, maluco. Olé! Aqui, olha, olha, olha aqui. Aqui, olha, olha, olha aqui. É aqui. Ah, assim não vale a pena. Toma, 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 toma. Ah, para baixo, maluco. Toma, isto tu andas a disparar para quem, maluco? Hã? Fica, mas é isso, sossegado, pá, que alguém te perguntou alguma coisa. Estás bem? Sim. Sim, obrigado. Ainda falta. Será aqui? Pensam que me pirei. Achas que pensam isso? Ei, mas vocês são muito mauzinhos todos. Essa coda encola. Ei, ó maluco! Ah! Assim não vale.
São muito poucos. Tenho de encontrar os sobreviventes já. Olecas! Olha aí, pá! Não vês que eu estou a bater no teu irmão, ó, mano? Ei, ó, parvo! Está feito. Vocês dois esperem aqui pela polícia. Estão a ouvir? Nada de se armarem inteligente, hein? Ei, olha lá, ó, maluco. Então, estás bem, ok? Essa COD. Fisk, os teus homens estão bem. Diz-me, quem é que lidera os demónios? Talvez ele esteja aí, talvez não. Vai ao terraço. Tinha saudades das frases crípticas do Fisk. Opa! Aquele helicóptero tem uma força, vai lá, vai. Sacode. Ah, vá lá. Não. Parece sim, mano. Já vi? Estou a curtir, amigos. Está aqui uma cegada. Vai lá, vai. As coisas demónios complicaram. Deixa comigo, Yuri. Eu trato disto. Vá lá, tu consegues.
mais. Esse helicóptero está a destruir a cidade. Eu sei. Bruxa. Tens de o abater. Eu sei. Achas que podes ser um super-herói mais rápido? Estou a tentar, Yuri. Ligo-te quando estiver pronto. Vem saltar. Mete lá dentro. E a grande sorte, oh mano. Quero viver para me arrepender disto. Não. É este o vosso grande plano? Substituir o Fisk? O Fisk é apenas um trapo! Também tinha bué da pouca vida. Que eu não reparei ali no triângulo para carregar, nem sei o que é que ele ia fazer. O motor já está. Falta o outro. É este o vosso grande plano? Substituir o Fisk? Bora, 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 bora. Já está. Preciso de um plano. Preciso de um plano e já. Parece que isto é o plano. Tu consegues! Ah, fuck! Não estava a ver. Ganda burro. Não estava a ver. Estava a olhar ali para o tempo de gravação. Ganda burro. Pronto, já aprendi que não posso fazer isso. Preciso de um plano. Preciso de um plano e já. Parece que isto é o plano. Por favor, não falhes. Tem que ser logo ali ao início, né? Preciso de um plano. Preciso de um plano e já. Parece que isto é o plano. Olá, Pete. Tu consegues? Bora, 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 bora. Tu consegues, tu consegues, tu consegues. Está feito.
Estas máscaras são tão fixe. Onde é que as compraram? Oh, Stanley! Minha ficha, obrigado! Essa loja tem website? Yes! Ops! Ei, Yuri! Apanhei os vilões, mas... Mas o quê? É melhor trazeres um escadote. Yo, Miles! Oh, Spider-Fan! Oh, não, atrasei-me. Tu vens? Ah, não, vou à câmara ver a cerimónia do meu pai. Oh, yeah. Manda um abraço ao teu velho. MJ, a cerimónia já começou? Ainda está nos preparativos. Onde estás? Atrasei-me no trabalho. Estou quase a chegar. Bem, meus amigos, vamos deixar a cerimónia para o próximo episódio. Era para ser neste, mas tenho que fazer tudo à pressa hoje, porque não, acabei por não gravar de noite. E o primeiro episódio de hoje, ao meio-dia, já vai chegar atrasado. Espero que entendam. Daqui com vocês foi Ruben Alves, Boica. Deixem o like, subscrevam o canal se não são subscritos. Até à próxima e fui! Obrigado! Foi um prazer ter-vos aqui, amigos. Fui!